É isso, rapaziada. Esse é o trailer da nova temporada que foi divulgado agora há pouco pela Epic Games. A gente pode ver muitas coisas, mudanças no mapa, novos itens, né, e tudo mais, skins do passe, inclusive, né, já falando do passe de batalha. Essas aqui são todas skins do novo Passe, né? Inclusive, tem também a skin que a gente vai liberar mais pra frente, a skin extra, certo? Provavelmente vai ser liberada na metade da temporada. Que eu acredito que é a skin do vampiro, olha atrás, já que ele tá um pouco mais afastado, vai ser o vilão também da próxima temporada, certo? A gente pode ver a versão dele humana. E, manos, ele é o Koji Datora né? Que já tinha aparecido em alguns teasers também. Então, ele vai ser um personagem muito importante e acredito que ele vai ser uma skin que a gente vai liberar na metade da temporada. Não tenho certeza, mas é uma... Meu palpite, levando em conta que a gente pode ver que ele tá um pouco mais atrás aqui nessa imagem oficial, e vou ser sincero: a skin dele tá sensacional, né? Tipo, a é skin de vilão eu já gosto, pra ser sincero. Eu sempre acho skin de vilões mais legais, eu acho que tem mais personalidade, assim, eu sempre curto muito. E essa aqui da versão dele humana, a versão de vampiro, ficou muito, muito insana. Eu achei a skin uma das melhores aí da temporada, acho que é até a melhor, mano, Sim, sendo bem sincero, né? Mas uma pena que eu acho que vai ser liberada na metade da temporada, não tenho certeza, apenas a minha opinião, muito a gente tá falando também que pode ser skin do Star Wars, que tá ali no canto direito, que ela também tá um pouquinho mais afastada, e é uma skin de parceria. E a gente sabe que a Epic Games já colocou muitas vezes skin de parceria, sendo skin extra, então realmente faz sentido também. Mas enfim, comenta o que você achou no geral das skins. Uma skin que não vai estar tá no passe é a skin do Coringa, que eu tinha mostrado para vocês, certo? O Coringão, ali, como dá pra ver. Ele vai ser apenas um capanga que vai ficar algumas áreas do mapa. Talvez seja uma skin, né, que vai chegar na loja mais pra frente. A gente já viu em né, alguns capangas chegando na loja, mas não vai ser o próximo passe de batalha. E além da nova skin do Star Wars, também vai ter outra parceria que essa aqui ninguém tava imaginando, que é do TikToker do Kabebe, né? Acho que fala que é aquele TikToker super famosão, tá ligado? Que ele tem até as mãozinhas ali, tipo no, no peito. Achei bem engraçado isso aí que a marca dele, né? É esse gesto com as mãozinhas e a careta dele. Enfim, né? essa parceria ninguém tava imaginando e ficou até com uma skin da horinha, né? Não achei tão, tão ruim não, como muita gente tava falando. Mas enfim, comenta uma nota de 0 a 10. Pra Pra esse novo passe, olha só eu achava que ia ser pior, sendo bem sincero o, pelos teasers que tinham sido anunciados ali tudo mais, eu tinha botado só fé na skin do Peixoto, mas ficou até legal as outras skins na minha opinião, eu acho que as skins femininas ficaram um pouco mais no padrão, tá ligado? Geralmente eu prefiro as skins femininas, mas nesse passe eu acho que as skins masculinas me chamaram mais atenção, né? A skin do Vampira a skin do Peixoto, eu gostei delas demais né? Mas enfim, acho que eu dou uma nota 7 para esse passe, acho que é uma nota um pouco ali acima da média, não assim um passe Extraordinário, mas com certeza tem algumas skins bem legais, na minha opinião, né? Comentem, claro, a sua opinião também sobre esse novo passe que vai ser lançado, né? Inclusive, como eu sempre falo, uma época muito importante para os criadores de conteúdo, então não esqueça de apoiar algum criador na compra do novo passe. Se você escolher apoiar aqui o canal utilizando a tag Vagabito e agradecer de coração mesmo, tá? Dando uma força gigante aqui pro conteúdo, tá, rapaziada? E falando agora a respeito do mapa, deu pra ver no trailer o novo local, né? O mais importante que vai ser esse aqui que eu já tinha mostrado algumas imagens dele para vocês que vai ser basicamente uma agência, né, A galera tá chamando já de nova agência que tem ali, né, o símbolo do eclipse lunar, da lua sangrenta e tudo, ali que provavelmente vai ficar o chefe, né, que é o vampiro ali com seus capangas e tudo, e aparentemente vai ficar Substituindo a cidadela, tá? Então a cidadela vai sair do mapa pra chegada desse local. E eu acredito, né? Que outros locais menores vão chegar na ilha também. Só a gente não tem certeza, porque não apareceu tudo no trailer. Mas eu não acho que vai ser só esse local chegando. Acho que vão ter outras mudanças, talvez mais cofres, mais capangas espalhados pela ilha, né? Isso realmente se encaixa muito aí com a temporada do Midas. Eu não vou mentir, tá me lembrando bastante aquela temporada. Mas enfim, né? agora mudando um pouco de assunto, eu quero falar dos itens. Além de todos os itens que eu já Mostrei que apareceram em teasers e apareceram alguns no trailer também. Vai chegar um novo veículo, que é esse aí, manos. Olha só que bacana, aparentemente vai ser um veículo bem rápido, certo? Dá pra ver que ele tem uma espécie ali também de limpa-trilhos na frente, então pode ser que vai ser um veículo que vai destruir bastante coisa e tudo mais. Enfim, fiquei bem feliz com isso. Epic Games dando importância aos veículos do jogo também. E nesse outro teaser mostra uma arma laser que já tinha chegado lá na sétima temporada, no capítulo 2, que ela vai estar voltando, confirmando a teoria que eu falei aqui no Canal é vazamentos indicando a volta dessa arma, e pelo jeito sim, nela né? vai estar voltando aí. E, manos, eu fiquei muito, muito empolgado no trailer. Eu tava botando menos expectativa, não vou mentir para vocês. Quando apareceu os teasers, aí eu fiquei já. É que eu não sei, acho que eu já tô vacinado, a comunidade inteira tá vacinada já, né? Tentando não criar expectativa, mas chega no trailer, chega nessas coisas uh, que a Epic Games vai anunciando, começa a subir o hype e eu achei o passe melhor do que eu tava imaginando. Eu achei o trailer também melhor, mostrando muita coisa nova, deu pra a nova torreta, né? Portátil ali, tudo mais. Enfim, vai ter bastante coisa mudando. Eu acho que a coisa que menos vai mudar vai ser o mapa, que aparentemente são um novo grande local, que vai ser a nova agência, nessa né, aí, mas eu acho que vai ter outras mudanças, mas não muito. Acho que a Games focou mais em mudar a loot pool, né? Colocar novos itens, novo veículo, mudar essa meta principal. E também, né? Claro, tem os, o passe ali com esse tema de, de agentes também, né? Vou dizer assim, que vai ter essa parada de roubo, que vai ser bem interessante esse tema, na minha opinião. Acho que é um tema Legal, vamos ver né, se vai se encaixar bem, claro. A gente também não pode subir tanto hype aqui, mas é difícil né, com essas coisas que a Epic Games vem anunciando. Comenta aí a sua opinião a respeito de tudo isso. A gente pode ver a imagem completa mostrando todos os teasers aí, tá ligado? As novas armas. Inclusive, deu para ver no trailer aquela nova espécie de bazuca, né? Que o Peixoto tava usando, que vai ser uma bazuca bem diferenciada. Ela tá categorizada como lança foguetes, mas sei lá, você meio que lança com ela, como dá pra ver nesse trecho aí. Enfim, vai ser uma mecânica diferente também. Vai ter aquela granada diferenciada. Vão ter aqueles lasers de segurança nos cofres enfim, né, vamos ter que esperar pra ver o lançamento da temporada já daqui a algumas horas, comentei como é que tá a sua expectativa, eu já tô botando mais fé do que eu tava antes, acho que esse trailer deu uma animada a mais, acho que muita gente também se surpreendeu, né, com o que apareceu no trailer, skins novas mecânicas e tudo mais de novo que vai chegar na temporada 4 aí desse capítulo 4 também se você gostou do vídeo, deixa o likezão aí porque não custa nada e me ajuda muito, e claro, né mande aí pros seus amigos, pra todo mundo ficar ligado nas últimas novidades, tudo que a gente sabe da próxima temporada do jogo, então é isso, mano Aquele abraço, se vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e eu fui!